E eu queria também falar com você em relação a falar um pouquinho desse movimento das empresas de tecnologia do Brasil, né? Que você falou que você sempre está acompanhando. Queria saber um pouco se o setor foi bem descontado aí nos últimos dias. Como é que você enxerga o setor atualmente aqui no Brasil? Olha, vamos lá. Primeiro, falando um pouco dessa queda, né? Nos últimos dias, para quem tinha empresa de tecnologia, viu que as quedas foram até mais expressivas do que as quedas de outras empresas no Ibovespa. Isso, na minha visão, se dá por dois fatores. O primeiro é que num cenário de pandemia que a gente viveu ano passado, se na minha visão, teve uma excitação em relação às empresas de tecnologia. Se a gente olha hoje para o mercado, praticamente quase que todas elas, tirando TOTVS, Sync e algumas outras ali, estão atreladas ou à infraestrutura ou até mesmo diretamente ao e-commerce, né, que foi um segmento muito beneficiado pela pandemia. E isso fez ali com juros baixos, um apetite por risco, você acaba entrando em empresas que vinham realmente apresentando crescimento em números operacionais, só que chega uma hora que esse apetite já não é justificável pelos próprios números das companhias, né? E aí, quando a gente começa a se desenhar um cenário um pouco mais conturbado, que é o que a gente está vendo agora a nível mundial, em nível Brasil, e aí a gente acaba tendo uma vacinação, algumas empresas que têm um fluxo de caixa um pouco mais desenhado já, que já são lucrativas, que vão retomar suas operações. Então, assim, na minha visão, isso não passa de uma rotação de carteira por tema, né? Então, o tema da pandemia, empresas tech, o tema de recuperação. Então, o mercado, às vezes, muito direcionado por temas, né? E agora, o tema da vez não é a empresa tech, né? Mateus, isso quer dizer que as empresas são ruins, que as empresas não estão dando resultado? Não. É claro que quando você vai investir nesse tipo de empresa, você tem que ter o perfil, você tem que entender que tipo de empresa você está investindo. Um perfil de empresa tech não é a mesma coisa que você investir em Vale, não é a mesma que você investir em Klabin, em uma CCR. É o fluxo de caixa, a forma que você analisa, os indicadores que têm importância nisso, né? E aí, o que acontece? Algumas empresas, mesmo sendo empresas novas, empresas de crescimento, têm apresentado alguns resultados sólidos, então são empresas operacionalmente rentáveis, apresentam crescimento de lucro por ação, apresentam fluxo de caixa operacional positivo crescente, né? E algumas delas eu acho até injustificável essa queda. Mas eu acredito que é reflexo de um movimento normal no mercado. Vamos voltar lá para a bolha de 2001. É isso, né? Quer dizer que todas as empresas tech de 2001, que existiam em 2001, não valiam nada? Muito pelo contrário, a gente tem Netflix, a gente tem Microsoft, a gente tem Amazon, aí para provar que não. Mas essa excitação, essa busca por temas no mercado cria essas volatilidades, e eu entendo que isso é mais do que nada mais do que um ajuste aí, e a busca de um outro tema que não sejam as techs, e aí acaba tendo. O Guilherme Ashe da Esquadra até comentou numa matéria recentemente de que realmente houve um estouro de uma bolha, né? Óbvio que não uma bolha gigantesca, mas uma pequena bolha que foi formada, principalmente por conta da pandemia, e eu concordo com ele nesse sentido.